Para cada uma destas figuras, vamos pensar se esta reta azul representa um eixo de simetria. Uma forma de olharmos para isto é verificarmos se em cada lado da reta azul temos imagens que são o espelho uma da outra. Vamos fazer o seguinte: vamos pegar nesta parte de cima deste polígono, a parte que está acima da reta azul, e vamos refleti-la em torno da reta azul. Podem imaginar como se fosse o reflexo na superfície de um lago. E ver se obtemos exatamente o mesmo que temos embaixo. Neste caso, isto será um eixo de simetria. Então, este ponto aqui, esta distância à reta azul, vamos passá-la para o outro lado, o que nos traria até aqui. Como podem ver imediatamente, acabamos num ponto que está fora do contorno que temos aqui a preto a parte de baixo do polígono o que quer dizer que isto não é um eixo de simetria. Mas vamos continuar para concluirmos o exercício. Este ponto refletido em torno da reta azul viria a dar aqui. Este ponto, vou fazê-lo noutra cor. Este ponto, se o refletirmos em torno da reta azul, dará. Vou fazê-lo mais direito. De certeza que consigo fazê-lo mais direito que isto. Então, se prolongarmos esta distância para baixo, vou descer a direito até à reta azul e ando a mesma distância para o outro lado, vai levar-me até alguros aqui. E este ponto aqui, se o prolongar a direito por aqui abaixo e percorresse a mesma distância para o outro lado, vamos ter exatamente a este ponto. E, finalmente, este ponto leva-nos até aqui. Então, a imagem em espelho desta parte de cima seria qualquer coisa, qualquer coisa como isto. Vou tentar fazer o melhor possível. Seria qualquer coisa como isto, o que é muito diferente da parte do polígono que estava abaixo da reta azul. Então, neste caso a reta azul não é um eixo de simetria. Então podemos escrever não. Esta reta azul não é um eixo de simetria. Agora vamos olhar para esta aqui. Os nossos olhos conseguem ver isto muito naturalmente. Aqui parece bastante óbvio que esta reta azul divide o polígono ao meio. Parecem mesmo imagens em espelho. Se imaginarem que isto é um lago qualquer, um lago calmo, na verdade não deveria desenhar ondas. Bem, se isto fosse um lago e víssemos o reflexo, até podíamos ir ponto por ponto. Este ponto fica à mesma distância. Se deixássemos cair uma perpendicular a este ponto, como este ponto aqui, este aqui a mesma distância que este ponto aqui, e podíamos fazer isto para todos os pontos. Neste caso, a reta azul representa um eixo de simetria.